candidata Tiffany Vitória dos Santos Souza Figueira, do 7º ano, da Escola Municipal Norma Sueli Borges, auxiliar de biblioteca Vanessa Cristina da Fonseca, professora Raquel Maria Mendes. Cachinhos Dourados, de Robert. Numa casa de poder, no meio da floresta, morava uma família de ursos. O pai era um urso bem grandarão. A mãe era uma ursa um pouco menor. E o filhinho que era um ursinho que parecia de bem. A casa deles ficava ao lado de uma montanha. Então, todas as crianças, dando a luz, preparavam o mingau. E depois, os três saíram para passear pela floresta. Enquanto o mingau esfriava nas três tigelas. Um tigelão para o pai. Uma tigela um pouco menor para a mãe e uma tigela bem pequena para o sol. Enquanto os ursos estavam fora, uma menina chamada Cachorro também andava passeando pela floresta e viu a casa de Groca do Sul. Cachorro era muito curiosa e resolveu espiar uma para ver se havia alguém lá dentro. Como não tinha visto ninguém, Cachorro resolveu entrar. Quando entrou, disse: "Nossa, que casa tão bem arrumada!" Clamou bem a mesa posta e o Miguel subiu nas três tigelas. Cachorro resolveu se sentar na cadeira no chão, mas o chão há muito duro. Depois, experimentou a cadeira de Dona Ursa, mas o chão há macia demais. Depois, se jogou na cadeirinha do ursinho, mas com tanto falta de gelo que a cadeirinha quebrou em mil pedaços. Cachorro Dourado respingando, disse: "Eu vou comer o Miguel assim mesmo. Uma fome do tamanho da minha é preciso todo o mingau nesse tijolão." Pensou, mas ao provar o mingau, ela disse: "Ai, ai, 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 quente, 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 quente." Depois, experimentou o mingau de Dona Ursa. Mas logo disse: "Ui, ui, ui, frio, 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 frio." Depois, ela comeu o mingau da tigela. Tá muito gostoso. E comeu, e até ela andou a tigela. Ela queria subir para ver o que tinha lá em cima. Subindo as escadas, ela caiu e rolou seu joelho, mas continuou. Chegando no quarto, ela viu três camas: uma cama bem grande, uma cama um pouco menor e uma cama bem pequena. Cachorro Dourado se jogou na cama do ursão, mas deixou a bunda de macia. Depois, se jogou na cama de Dona Ursa, mas deixou a macia demais. Depois, se jogou na cama do ursinho, que estava perfeito e era apropriado para sua família. Então, deitou-se, mas nem percebeu que logo caiu no sono. Quando os três ursos chegaram a se ficaram surpresos por ver a porta de sua casa aberta. O ursão foi o primeiro a entrar, olhou ao redor e disse: Alguém sentou-se na minha cadeira." "Alguém também sentou-se na minha cadeira", disse o ursão. O ursinho, chorando, disse: "Alguém sentou na minha cadeirinha e quebrou em mil pedaços." Depois, o ursão olhou para sua tigela e disse: "Alguém provou meu mingau." "Alguém também provou meu mingau", disse Dona Ursa. O ursinho, chorando e fazendo bico, disse: "Alguém provou meu mingau e comeu ele tudo, até lavou a tigela." Os três subiram a escada para ver o que estava acontecendo dentro da sua casa. Chegando no quarto, olhou para sua cama e disse: "Alguém deitou-se na minha cama." "Alguém também deitou-se na minha cama." O ursinho, tremendo de medo, ele disse: "Alguém deitou na minha cama e ele está deitado nela." Nesse instante, a chuveira acordou e levou um susto enorme para ver aqueles três ursos da frente e perguntou: "Quem são vocês?" O ursinho respondeu: "Nós somos os três ursos, dono dessa casa, e eu sou dono dessa caminha", disse o ursinho medroso. Cachorro Dourado estava com tanto medo que saiu correndo descendo as escadas. Mas logo ouviu um grito: "Espere, não fuja, eu queria tanto uma amiguinha para brincar." Cachorro Dourado não queria saber de nada naquele momento, mas disse: "Fique para outra vez, agora estou com muita pressa." Cachorro Dourado saiu e aprendeu uma lição. E o ursinho até hoje espera pela sua volta para eles poderem brincar. E o ursinho perguntou para todos vocês: "Vocês querem brincar com o ursinho medroso?" Sim.